We'll be right back.
Tá, tô vendo, tô vendo. Nossa, o cara quase matou, velho. Ele pegou do meu lado o bagulho. Vocês não ouviram? Alguém ouviu o tiro? Não, eu não ouvi, não ouviu. Caraca, tá bugado. Eu falei, tá bugado, cara. Ninguém tá ouvindo. Tá fechada pra mim. Tá fechada também. Ah, é aqui mesmo que você tá, esse cara. Será, velho? Abre aí que eu já vou entrar e mandar. Opa, já tô vendo já. Aqui, aqui, aqui. Primox, vem comigo. Não, não. Primo, peraí, peraí. Primo, primo. Vem aqui, vem aqui, vem aqui. Vem aqui, vem aqui. São daí, são daí. Vem pra cá. O cara pegou o muro aqui, ó. Ah, você viu um cara? Vi. O cara tá no muro ou tá na DP? Pegou o muro aqui, ó. Vou cuidar. Cuidado dele não ter atravessado lá por fora, lá. Ai, atiraram em mim de novo. Ai, tudo em mim, em mim. Tudo em Chester. Nossa, ele tá... Ah, fiquei inconsciente, fiquei inconsciente. Merda. Deu de onde o tiro? Tô... Tá no mapa lado, aí pro lado que você escorreu. É, aqui não. Isso mesmo, ele tá por alguma arma aqui, ó. Ele atirou bem pertinho. Não, é um, é dois, é dois, é dois. E aí, vocês querem ir pra onde? Mas os caras tão ali atirando. Vem tá aqui fora correndo. Vem tá aqui fora correndo da DP. Oh, tem cara fora da DP, você? Não, não sou eu. E tem um cara fora da DP, já vi já. Ué, dois caras se pegando aqui. Dois caras se pegando aqui. Correu pra cá. Correu pra minha direção. Pra onde? Pra onde? Tá indo pra aí, ô. Já vi já. Calma. Aqui pra DP, eles vêm vindo? Tô bem atrás dele aqui, calma aí. Ai. Tá atirando em mim, tá atirando em mim. Sobe lá em cima. Matei, matei. Boa, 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 matei. Boa, boa, nossa, boa, foi só um, cara. Boa. Boa. Cadê o outro? Cadê o outro? Que... Só eu aqui na frente. Que tiro! Pegou o tiro em mim, você pegou ele, de boa. Foi só um tiro. Eu vou sair. Outro. Quem é que tá atirando? Eu vou abrir a porta. Tá. Pode sair. É, só isso aqui. Caralho, esse caminhão tá sem porta, cara. Aí fode, hein? Tem que esperar eu entrar, hein? Põe a arma no inventário do caminhão, vai. Ô, eu, hein? Não vou ficar dentro desse caminhão aqui, não. Vou tomar tiro já, já. É. Preparado. Esse caminhão tá sem porta, mano. Ah, louco. Vamos deixar esse caminhão em algum local aí. Nem eu vou, essa porra. Não, vamos adiantar. Não, vamos no caminhão. Vamos tomar um tiro no Elecrash, vai. Vamos. Corre no Elecrash. Vamos no L-Crash com ele, pô. Morri, morri. Como morreu no L-Crash? Não, não, não. Opa, tiro, tiro, tô vendo tiro. Eu vi tiro, cara. Sério? Verdade, verdade. Tem tiro lá. Ah, deixa eu desligar o caminhão aqui, essa porra. O cara relogou aqui do lado, viu? Não tem ninguém aqui do lado, não. Eles estão atrás, atrás do L-Crash, então. Vai de trás. Acho que eles viram nós, né? Não vira, não vira, não vira. O caminhão tá andando? Passa por cima. Ah, com... O cara tá de AKM, o cara tá de AKM, mano. Ele vai desconfiar que você tava sem calça e vai falar, ele tá sozinho, vai desconfiar. Ah, vai se foder, nasce em Komaru. Ah, perdi isso. Olha lá, eles tá lá, ele lá. Eles estão lá no L-Crash? Aham. Bom, quem quiser pode atirar, tá? Não, senão os caras vão correr. Não, mas se eu atirar, eles vão correr. Quem quiser pode atirar, tá? Quem quiser pode atirar. Peraí, peraí, agora não, calma aí. Agora não, calma. Deixa eles pararem, deixa eu pegar uma posição boa. Tá, quando eles pararem eu vou tirar. Saiu do L-Crash. Minha mira tá tremendo. Estão correndo. Vou atirar, velho. Não, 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 peraí, peraí. Vou atirar agora, ele tá na minha mira aqui direitinho. Vou atirar, Alisson. Atira? Peraí, peraí, agora não. O cara se movimentou. Deitou, acho que ele viu alguém. Cara lá. Matei um, acertei um. Matei um. Caraca. Matamos junto, lá, cara. Chegando lá, vai atirando, vai atirando. Olha lá, o cara tá lá de trás. É, passa de trás. Correu, correu, correu. Corre atrás dele, corre atrás dele. Não dá pra cima, não. Vai, quem tá de... De sniper fica por aqui. Caraca, é um maluco de um arma só. Quantos metros? Opa, quase acertei. Quem tá atirando de AK lá? Aqui, já vou botar um. Eu, eu,
lá. Tô seguindo ele, tô seguindo ele, tô seguindo ele. Carai, carai, primo, acertei igualzinho, velho, o cara na mesma hora, mano. Então. Voltando aí pro caminhão, velho. Tô voltando aí pro caminhão. Tiro duplo, coitados. Ó, oh, vocês ele correu lá pra cima, Alisson, ó. Pra onde? Só que daí eu fui até numa casinha aqui lá, aqui onde eu tô apontando, ó. Aí eles, eu fui até numa casinha lá na frente, mas eu não vi ele mais não. Foi eu pra lá? Tá deslogado. Pra lá? Parar no caminhão aí, foi parar no caminhão. É, ele foi parar pra lá, Alisson. Para, para. Calma, calma, calma. Deixa eu parar em cima do meu loot. Ô, oh, tem dois players vindo pra cá, vindo, oh. Ó. Aonde, aonde? De Viber? Nossa, de Viber, tem vindo pra cá. De, vem de onde, ô, oh, Pitero? De Viber, de Viber, eles vêm de Viber. É? Estão próximo da casa vermelha? Estão próximo da casa vermelha? Pela principal, eles vêm vindo de Viber pela principal. Ok, ok. Ô, primo, você tava aqui onde comigo, onde que eles onde estão? Tá? Vamos, primo. Então saí da casa vermelha. Hã? Então saí aqui, eles vão me ver. A gente tá perto da casa vermelha, eu e o primo aqui. Será que tá a casa vermelha? Vem pra cá, ô, coisa. Eu vou ser obrigado a atirar, viu, Alisson? Calma, você tá onde? Você tá vendo eles, ô, primo? Um saiu da rua, vi... Ele foi pra direita, né, sentido olhando, eu vi só eu passando. Não, mas ele voltou, ele voltou. Eu vou ser obrigado a atirar, a hora que eles chegarem, não tem pra onde correr aqui. Eles estão próximo de onde, pô? Estão próximo aonde? Aqui na entrada, aqui embaixo, eu vou ser obrigado a atirar. Caraca. Eu vou ser obrigado a atirar. Então atira, pô. Calma, deixa eu chegar perto. Ué? Tô animado, mas deixa eu chegar perto. É o cara que eu tive? É, pô. É. Quem é, tio? Eu. Vou por aqui, primo. Tá trocando tiro aqui, Stipe? Não, é meu propósito. Eu tô achando assim. Ah, mas tinha que tirar o caminhão daqui. Olha lá, os caras correndo. Aham, aham, aham. Aham. Corri, corri. Tô vendo, tô vendo. Ah, é o Pitero correndo ali no meio da rua. É, eu. E ele correu pra onde? Você matou algum? Pra direita, pra esquerda. Não, acertei, ó. Olhando pra Vibe, eles correndo pra esquerda. Sim, sim. Olha eles lá, ó. Se ferraram, bonitão, agora, hein? SVD nos peitos agora, mano. Vamos correndo pra esquerda. Pera aí que eu tô cansado. Atira, atira, não deixa fora não. Vamos atrás, vamos atrás. Corre que eles... Corre que eles param, corre que eles... Sai da frente! Ô, Chip! Oi. Cadê o outro? Cadê o outro? Eu já tô correndo pra lá. Lasca tiro! Vem atrás pra não largar eu sozinho aqui, vem. Olha o outro aqui, ó. Olha o outro aqui, ó, na minha frente aqui, ó. Tá na árvore. Matei um. Calma, calma. Matei um. Boa. Boa, deixa eu ir pra cá. Outro pra cá, outro pra cá. Matei o... Vai, entendi. Matei o do chapéu, falta o outro aí. Boa, galera! É isso aí! Aqui é os BR, mano!